Não, é a única criança que pegou espírito. Já tá ali, já tá com marshmallow, já lá na fogueira. Já tá comendo ali, sentadinho. Se soubesse o perigo que essas fogueiras... É, só você que se escopa. Lívia! Olívia! Tem que liberar o corredor. Ai, que quentinho! Tem como dar essa parte? Fazer um malzinho. Esse aqui traz um banquinho pra você, Kel. Aqui é dentro de casa. Pra brincar agora. Tá bom. Pra mim também. Pra mim também. Sai da mamãe, sai. Não, Lívia. Sai da mamãe. Tira a mão, Lívia! Tira a mão, Lívia! Ei, Kelvin, comer marshmallow? Pra ver a fogueira? Só, Kelvin. Não, Só tem um banquinho. Eu fui com o Kelvin. Calma aí pra te passar. Meu Deus! Tem que cantar uma música de fogueira. Vai. Né? Fala uma música de fogueira. fogueira quente. Zé, não vai parar. Fogo quente. Aqui, ó. Olha o Rogério. Vai postar no canal? Olha. Vai colocar no seu canal, Rogério? Aí sim. A primeira fogueira da Lívia e do... A sua não, né, Rogério? Quem vai ser o primeiro? Eu. Tá quente. A tia tá, calma, tia tá quente. Tá muito quente. Não, vai puxa tudo. Olha o carro. Tô tapando fogo! Olha o carro. Eu quero ver o carro. Aqui, ó. Olha o carro! Vem pra cá, Lívia. Olha o carro! Come, põe na boca. Vem, Lívia! Vem, Lívia! Aí depois... Não é da família, não? Não. É estranho. Olha, vocês têm que ficar aí onde vocês estão. Aí, ó. Aí não atrapalha ninguém. Pode passar, Pode vir. Agora ficou frio. Você que passa uma facilitação? É, passa. Eles vão pra lá. Lívia! A fogueira grande, Lívia! Sim. É o acampamento do Lucas! Com uma fogueira muito grande! Eu tô filmando aqui. Vem mais pra cá. Quem quer? Ó, o meu eu não quero com cheiro de galinha queimada não, viu? Não, pega aqui que tá quente. Pega aqui. Tá quente? Renai, tá quente. Ah, rapaz, eu já sofri. Vai, queima meu filho, viu? Eu te jogo na fogueira. Gostoso? Aê, gostei, Enzo. Eita, grudou na mão. Ai, a fogueira! Eita, a fogueira! Vem na fogueira! Vou encher o saco dela. Vamos lá, vamos fazer aqui. Vem, a fogueira! Lídia, a fogueira! Primeira vez a fogueira aqui, né? Você, Dudinha, pega lá um banco pra sua mãe. Leva lá pro seu pai e pra sua mãe. Só experimentar. Olívia! Deixa. Vai, cadê aí? Foi lavar a mão. Foi lavar a mão? Encerra o vídeo. O que foi? Vem cá. Você fez a entrada? Oi, pessoal!